Astra. E bate, por favor. Nice, conquista da Steam. Augusta. Ah não, mano, tá tankando. Caralho, o mano tirou o bagulho pra mim, mano, brother. Nice, roupa com o bagulho agora. Onde que é o portão? Ah, tem um portão aqui. Vou até ali. E não é out, algo assim? Já abriu o portão, mano? Ué, deixou 9-9, velho. Ele não me pega, mano. Ele não me pega, mano! Não, eu tô de roupa com o bagulho, mano. Vamos ver. Tá, cheguei na Palis. Ah, não devia ter dropado, mano. Ah, nice. Ah, a prioridade é o Gusto e o Melk escapar, mano. Eles fazerem o bagulho. Três? Onde que é a cheque? Mano, eu corri pro Maziol, velho. Oh! Clique em mim, Gusto? Where are you? Pera, ela tá atrás de mim? Meu Deus, ela tá atrás de mim, cara. Eu chego no portão do Hells, mano. Caralho, oh, esse combo é muito monstro! Meu Deus, esse combo é muito monstro, velho!
É, o cara morre. Nice! Tu não me pega, Vulto. Meu Deus, é 9-9. O random deixou 9-9, velho. Inacreditável. Pera, mas eu acho que eu chego. Nossa, mano. Fala do combo, velho. Fala do combo, velho. Esse na Rebeca? Ah, a Rebeca é maneira. Caralho, amigo! Caralho, amigo! Amigo! Ah, ele nem tinha dado TP ainda, cara. Tu me largou, irmão? Você tá de brincadeira, né? Bloqueou? Liga meu Hope, por favor. Thank you. Só vou afundar meu W, mano. Deixa ser unbreakable. Acho que dá pra abrir eu chegar aí, não? Ah, não dá não, ele tá muito perto de mim. É que eu chegue em algo? Pera, eu chego? Mano do céu, eu cheguei! Meu Deus, eu cheguei! Ué? Não. Era uma boa eu tomar o risco. Caralho, eu sou um jato, mano. Gil Gameplays. Trocou. Monstra. Vai ligar meu Hope. Nice Hope com a perk nova. O Blade tá abrindo aqui, ok. Não, Blaze. Caralho, a Singularity não pega. Caralho.
Mua!